Bom dia com muita alegria. E aí, tudo bem com vocês? Aqui estamos bem, louvado seja Deus. Gente, como vocês vê, estamos aqui diferente, né? Aonde será que a gente está, hein? Gente, a gente está cidade Barra Roça, né? Porque aqui é na cidade, é um bairro aqui na cidade, mas olha aqui para vocês verem. Tem uma área verde, bem aqui pertinho. Gente, hoje a gente veio, né, porque vai ter um mutirão para bater laje aqui na nossa casa, aqui, ó, que o Edvaldo tá fazendo pro Gabriel, que o Gabriel vai casar final do ano, né, nós estamos em março, né, e é o Edvaldo mesmo que tá fazendo a casa, então hoje é um mutirão, né, para cobrir a casa, né, que quando o Gabriel for casar, a casa já tá pronta, né, e gente, nós vamos fazer também... É um arroz com frango aqui hoje. Arroz com frango. Minha sogra, acho que a minha cunhada também vem para me ajudar. E tamo aqui, ó. Já trouxe as coisas. Vou mostrar para vocês ver o que, que eu trouxe, né? Já trouxe a coxa sobre coxa que a gente vai fazer, o arroz. Trouxe até para fazer um cafezinho, gente. Só que ainda a gente tem que fazer uma fornalha, viu? Então vamos com a gente nesse vídeo. Se gostou, ó, já deixa seu like, compartilha e se inscreva nesse canal, que hoje a família do sítio tá na cidade batendo a laje da casa do Gabriel. Gente, vou mostrar tudo pra vocês, viu? Vou mostrar nós fazendo aqui a comida, vou mostrar a casa do Gabriel pra vocês ver, tá bom? Então, fica aqui nesse vídeo que tá um vídeo super legal. A gente improvisou uma mesinha, né? Trouxe um pano pra pôr. E eu trouxe café, ó, pó de café, arroz, uma suquinha pra gente fazer o café, né? Tem o óleo, sal, a garrafa, trouxe uma panelinha pra fazer o arroz, trouxe o tacho, gente, pra fazer o frango ou o arroz, vamos ver, né? E aqui também, ó, tem as coisinhas aqui, e aqui tá o nosso frango, gente, ó. Nosso franguinho pra gente fazer. Delícia, né? Então vamos. Ó, eles já estão lá em cima da casa. E nós vamos ver onde que a gente vai fazer essa fornalha, gente. A gente vai fazer por aqui mesmo. Ó, trouxe um pãozinho pra gente tomar um café. Daqui a pouco já vou ajeitar a fornalha. Gente, e o mutirão já tá começando. O pessoal já tá chegando aí, ó. Tá, deu um pão com salame. Ai, ó. Aí, logo já começa, gente. Bater a laje. Bitorneira, areia. Tá tudo aqui. Gente, a Rosa chegou aqui agora. Já estamos ajeitando a fornalha. Ah, vamos que vamos com os tijolos. Logo tem foguinho aqui pra nós, tem um cafezinho, né? Ai, ai. E vamos que vamos, pegando fogo, gente. Cadê o povinho, gente? Uai, cadê a foto inteira, então? Olha só, gente. Olha aqui que a mulher. Rapidinho esse fogo acende. Rapidinho, gente. Rapidinho.
Helena, eu vim 7 botas, ó. Uhum. A Helena vai ajudar a amassar concreto hoje? Ah, Bela, eu vou ajudar. Deus te abençoe. É. Deus te abençoe. Tá, assim, eu tô muito alegre hoje. Você tá muito alegre? Helena, o pessoal tá gostando demais de você, Helena. O que, que é pra fazer no vídeo? Ela esquece. Ela esquece muito. O que, que é pra fazer? Ah, isso aí é noinha. Olha só, gente. Olha o Ed já chegando. Deus abençoe. Deus abençoe. Deixa eu mostrar a Manu. Olha, lindeza. É só uma menina linda. Lindeza. Helena, nós vai ainda fazer um café para nós, Helena. Nós ainda não tomamos café. E esse carrinho? Tá, hã? E esse carrinho? Cadê que carrinho? Ah, deve ser das crianças, o vizinho aqui. Tá bem. O custoso tá. O custoso só tá para acender o fogo, dá o que fazer. Já tá? Arrasta a calça pra não cair. Ah, um carrinho, é lá. E essa aqui, gente, ó. Já vamos que vamos, ó. Agora nós vamos pegar fazer um café. A Rosa já vai fazer o café. E o café aqui é no panelão, né, Rosa? É. Panelinho. Tem um negocinho dele. Que põe. É. Um negocinho. Sente o cheiro desse café. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Oh, cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me want to try forever. I feel so free. Feliz, dá outra garrafa. Gente, o franguinho tá limpinho aqui, só que eu pus ele na água, né? Que já tá limpinho. Ó. E eu vou picar o pão agora, gente, pra gente comer. Ó, o cafezinho já ficou pronto. Pensa na delícia, gente, desse café. Olha aí. Já tá limpinho o frango. Eu levo até aí, eu vou pegar e voltar. Só já vai refogar ele, Rosa? Trouxe cebola, alho. Trouxe cebola, alho, tudo. Não trouxe picado, não. Não trouxe, tem que picar. É. Mizinha. E os fogos. Agora sim, hein? Agora que pega, pega mesmo, né? Agora que pega, pega, pega mesmo, hein? Aí. Vamos refogar o frango, gente. Só já pôs o... Nossa, misericórdia, que esse estourou aqui. A Rosa já vai picar a cebola. Nossa, mas agora o fogo tá. Elia já tá tomando um cafezinho? Cafezinho, vamos, gente. O Elia era pó. Por quê? Hã? Por quê? Não foi pó? Vai saber se é. Ficou gostoso, Rosa. Vai. Vou pegar aqui a colher aqui, gente. Mexer ele pra ela. Tá melhor do que a vista, né? Olha aí, ó, gente. Que delícia. Tá
então vamos lá levar para os homens. Vem cá, lá. Comida assim parece que fica mais gostosa, né? Sim. Vamos. Seu corpo tá ficando um pouco. É, fica aí. Ah, leva tudo, depois nós traz um comer. É, deixa aí pra sua mãe uns dois. É. Né? Levar leva o copinho? Um. Cadê o copinho? Eu peguei. Leva pegou? Outro, garrafa. Então vamos, então. Café, já vai carmando, né? Então vamos, gente. Eu também. Ô, ah. Oh, Mirto, vamos tomar um cafezinho? Na hora. Aí, ó, cafezinho, ó. Que bom, até que enfim saiu um café. Até que enfim, é. É, não. Não, não sai café, não. Não, sai não. Gente, esse aí é o pedreiro-chefe aí da, oh, da laje. Esse é o Mirto Zoca. O Mirto Zoca, gente. Esse aqui é mais forte. Na... Esse é mais doce. Tudo bom, gente? Vocês? Bom dia pra vocês. Toma um cafezinho aí, gente. Os homens estão tudo esperando. A... O Mirto. Gente, ó. Cafezinho delícia. Né, os homens tá lá terminando, tá tomando um cafezinho. Ó, eles vão estar aqui arrumando aqui. Já tá ajeitando para receber a laje, gente. Ainda ficou umas coisinhas, umas tábuas para pôr em redor da casa. E vamos que vamos. Frango já tá refogando lá. O arroz já tá esquentando. E vamos tomar um cafezinho, né? Começar o dia, gente. Delícia. Ah. Gente, eu vim aqui no mercado, né, Mê? Comprar batata pra gente colocar no frango. Fazer aquele frango com batata. Comprar macarrão também. A gente resolveu fazer macarronada também, gente. Então vou gravar aqui um pouquinho pra vocês verem, viu? Gente, olha que batata boa. Que batata bonita. Olha o preço. Tá na promoção. Tá barato ou não? Como que tá aí na cidade de vocês? Daí vou levar a batata e vamos que vamos, né? Gente, acabamos de chegar aqui agora. Agora nós vamos descascar a batata, porque o franguinho ali, vocês viram, né? Já tá pronto. Tá tudo aqui uma benção. E eles estão ali em cima da casa, gente. Já tá já meio ano já. Olha que homem maiado sacudida. Mas pensa no tanto de homem que veio. Graças a Deus. Thank you.
Já tá acabando? Acabando a coragem? Neve. Você quer brincar na neve? É neve, neve? Não, isso aqui é uma lanterna. É? Você apertar esse botão vermelho, acende a noite. Pode ficar muito forte, é muito caro. Você me deu neve? Mede um nesse, naquele. Aquele mais firme, não é? Onde gente, o arroz já tá aqui, ó, só fervendo. Aquele coisinha preto lá é do que queimou do frango, mas não sai não. E aqui tá cozinhando mais um frango no coube com batata. Aí que delícia, gente. E logo nós vamos fazer o macarrão. Ai, que delícia, gente. Lá, segura aqui, me lavar vazio. Tá lá. Pegar um bracinho? Tem que esperar o almoço. É bom que o cardinho fica grosso. Derreteu? Derreteu. Gente, o nosso arrozinho aí, ó. Já tá, ó. Delícia, hein? O macarrão já tá aqui cozinhando. Ó, ó, o macarrãozinho pra fazer aquela macarronada. Olha aqui, a Rosa arrumou uma trempe, Rosa. Tava saindo. Você tava fazendo café? Ah, mas então. Por isso que ela tava fervendo a água. Eu falei assim, gente, mas como que esse trem vai ferver em cima do tijolo e tem um buraquinho? Tá saindo fogo aí. Nossa, gente. Nossa. Olha lá o povo. E aqui, gente, olha que delícia que é, ó. É bem matinho aqui, ó. Ó. É uma área verde. Onde eles vão plantar abacate, vão plantar bastante frutas aqui, ó. Olha aí que maravilha. Ó. É na cidade, gente, parece que tá na roça, né? Ó. E eles estão aqui, batendo a laje. Parece que, ó, mais tarde vai ser chuva. É a última casa também da rua, ó. É uma rua sem saída. Olha aí.
comentários, eu não tô aqui. Ah, dos comentários hoje, né? É. Pode despejar. Pode, pode. Pode despejar aí. Aí, gente. O macarrão não mingua? Não. E nem rende. Esse não rende? E nem mingua, porque agora é pouco. Pode parar. Mas ele... Olha só. Não é pra um escorredor, não é um escorredor só, Adriana. É. Gente, agora vamos fazer uma refoga aqui nesse macarrão, na beira do mato. Olha aí. Beleza, sabe o nosso mato? Então, o ar quente. Osso, ele fica bem vermelhinho. Posso queimar? Pode. Pode quê? Ah, já foi só pra queimar. Olha lá, gente. Mas vai ficar bom esse macarrão, é? É. A comidinha já tá pronta? Parece. Uma coisa, eu já deixei no fogo, mas tá pronto. Vocês pegam uma colher aí, olha o sal, porque eu cozinhei o macarrão com sal, o carne de galinha tem sal, né? Olha aí o sal, Elisa. Nossa, eu pego sem goiás. Não, um pouquinho só. Um pouquinho só. Não, faz um pouquinho. Tá bom. Ele fica meio durinho, mas depois tá comer. É. Ah, que se cozinhar ele demais, ele vira uma papa, né? É. Puxa o pão. Vai plantar esse arroz que eu fiz, certinho. Vem cá. É, tô vendo que é o C, né? Olha aqui, Adriana, olha aqui. Que lindo. Nossa, certinho, ó. Oh. É, pá. Olha, não tem boca pra rosa, não. Foi viu? Eu, Adriana. Ou você, né? Uhum. Sei. Elisa, o que, que nós vamos fazer, Elisa? Você vai ter que pegar o ofício da sua mãe. Não. Quer não? Na hora que sua mãe aposentar. Deixa eu ver se o macarrão dá pra pegar. Aí, gente, a nossa comida. Tem outra concha ou você trouxe eu duas? Trouxe duas. Pera aí, Elisa, deixa eu mostrar aqui. O arroz que eu fiz. Aí, gente. Ehê! Contrate, dona Rosa, comida de festa. Fala aí, Rosa. Casamento. Tudo tá indo. Tudo tá indo. Aí, gente, que maravilha, ó. Até fazer café no velório. Nossa, Deus. Com certeza. É, é café no velório, eu faço. Aí, gente. Tem que esperar o Edvaldo chegar o pratinho. Então, o que será que aconteceu com ele? Coitado. Deixa eu erguer aí, Larinha, pra mostrar pro povo. Olha aí, gente, nosso franguinho. Com batata. Pensa num caldinho bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom, mano. Tem que ser coisa do outro mundo. Gente, olha aí. Nossa, que delícia. Olha que delícia. Gente, a nossa comidinha, ó, perfeito. Deixa eu ver que hora. E terminou muito cedo. 10h50, olha que horário bom. 11 horas. Aí. Vou almoçar pra acabar a tarefa. É. Olha que delícia. Vai ficar uma comidinha sem macarrão, não? Não vai, né? Não vai. É, nós só faltou o feijão. Mas era pouca trempe. Né? Tinha que trazer cozido. Já tinha que trazer cozido. E nós resolveu assim fazer aqui, gente, de última hora. É porque ia fazer arroz com frango, né? Uhum. Não é arroz com frango, não vai feijão, né? É, não vai feijão mesmo, né? Dá pra ter um morno. É. Olha o cafezinho. Não, tá bom. Ai. Não tem, mãe. Ai, o cafezinho. Delícia, né? Ô, mãe, tá bom? É, uai.
É porque demorou passar, né? Gente, mas olha ali, agora que ficou boa a fornalha. Mas já tá pronto, já acabou. É, já acabou. Esse povo lá. A chuva, não sei se vem, se não vem. Mas não tá marcando chuva, não. Não? Ô, oh, Jesus. Não, segura essa chuva, Senhor. Amanhã. Gente, a criançada, tudo vira festa. Olha aí, no meio do matinho. O que que vocês vão arrumar? Um cipó? Olha lá. É. Aí, Lara, vai ver, Lara. Vai, Lara. Vai. Ei, Larinha. E vocês aí, criançada, o que vocês estão fazendo? Cipó? Lara, vai brincar com ele, aí, gente. Criança, tudo vira festa, né? Olha lá, Helena. Helena. É, pastor Vitor. Tá aí. Terminar pra almoçar. Terminar pra almoçar. Esse povo não quer almoçar? Já tá acabando, gente. Gente, já tá acabando, olha lá, ó. Já tá acabando pra gente almoçar. Eles quisem terminar. Quiser terminar? Aqui já tá seco ali. Já. Tem que fazer mais alguma coisa. O almocinho já tá pronto lá, ó lá, ó. A boca não tá aqui. Mamãe, depois de falar. Em nome do Givaldo, sei que ele já agradeceu, mas quero agradecer e eu fiquei muito admirado pela ajuda que o povo do Rio Claro, né? Eu conheci o povo do Rio Claro há uns 45 anos, 40 anos atrás. E eu pude admirar a união do povo do Rio Claro. E hoje. Depois de 40 anos eu pude vir aqui, né? Foi mais boa quando a gente veio. A Bíblia diz, amará o seu próximo a ti mesmo. Isso aí tem feito ali no Rio Claro para todas as pessoas. Então isso é muito bom. E vamos agradecer a Deus por esse momento, né? Todos compartilhar, trabalhar e pedir que Deus abençoe cada um que pôde dar a sua ajuda aqui, pôde fazer essa ajuda para o irmão. Então isso é de suma importância na vida desse. Este jovem que logo vai estar ocupando essa casa. Então, é muito bom. Nosso Deus e nosso eterno Pai, em nome de Jesus, nós estamos aqui, ó Deus, reunidos entre amigos e irmãos, para, ó Deus, trabalhar a favor um dos outros. E nós louvamos o Seu nome por cada um sair da sua casa para estar ajudando, ó Deus, neste trabalho. Nós te louvamos pela vida de cada um. Ó Deus, louvamos por essa casa que está, ó Deus, já bem concretizado. Louvamos o Senhor nome pela vida do Givaldo, da Diana. Louvamos por esse alimento preparado aqui. Seja o Senhor louvado. Nós agradecemos porque a provisão do Senhor está sobre essas vidas, sobre essa casa. A provisão do Senhor está sobre cada trabalhador que aqui vieram. Ó Deus, nós pedimos que a superabundante graça, a bênção do Senhor, seja, ó Deus, sobre cada um que vieram compartilhar, ó Deus, ajudar nesta construção. Nós te louvamos, Senhor, por cada vida e pedimos, Senhor, abençoa cada família aqui representada, abençoa sua família, abençoa seus lares, ó Deus, nós agradecemos por esse alimento. Rendemos graças porque, ó Deus, o Senhor tem, ó Deus, dado em abundância. Seja o Senhor louvado, ó Deus, por essa ajuda, pela ajuda de cada um que aqui estiver. Que a bênção do Senhor seja sobre todos. Em nome de Jesus, nós agradecemos pelo alimento, te louvamos pela tua fidelidade. Em nome de Jesus, amém. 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 Não vai, São Zé. Eu posso ir do Edinho. Ela fica pra trás. Aqui, ó. Aqui, ó. É. O dia é a mesa. É a mesa, ó.
Ó. Ó. Quanto tempo conforme vai comer? Tem mais gente lá, né? Você não pode cortar. Você quer só batata, né? Pode fazer mais gente lá? Põe batata, tá assim. Põe batata aí que dá pra você lembrar que ficou. Não, põe no teu prato. Eu também tô usando pra fumaça. Aí, daqui, vem cá com a trote. Mostra o pratinho, Hélio. Mostra o pratinho, Hélio. Aí, gente. Que delícia. Que calor, Jesus. Quer me dar Manu aqui de volta? Ô, Davi, só por causa que eu vim filmar você. Ó o pedreiro aí, gente. Ó o Mirto do Zor. Ó o Mirto do Zor. É, Mirto. Agora chegou a hora boa, né, Mirto? Agora nós terminamos a tarefa. Ah. Agora é só um pratinho de... De respeito. De feijão e uma carne, um macarrãozinho. Oh, aí o trem é bom, é? Que beleza. Não é, não, compadre? Tá, olha o pratinho, olha o pratinho, olha o pratinho. Gente, o nosso almoço, nosso mutirão foi uma bênção. Já agradecendo a todos que vieram, com certeza vai assistir, né, esse vídeo. Então, você que veio, ajudou aqui, ó, muito obrigado. De todo o nosso coração, nós ficamos muito felizes. Agora, ó, tá só aqui na limpeza, gente. Vou mostrar pra vocês verem. Que agora tá catando a lixaiada tudo, que era isopor, sabe? O saquinho de isopor pra pôr na laje. Aí nós estamos catando aqui tudo pra pôr fogo. A Elisa já tá catando tudo, gente. Olha, olha a Helena com o meu detergente. Você vai tomar banho com detergente? Meu Deus, Helena. Aí, gente. Edivaldo, essa fornalha aqui você já pode deixar aqui mesmo. É bom, né? Fazer uma comidinha assim no... É, gostoso, gente. Aí, ó. E a comida fica melhor. Fica. É mais gostosa mesmo. Olha o macarrão, o arroz. Delícia. Edivaldo fala que é a fumaça. Mas não entra fumaça. Fica um gostinho gostoso, gente. Uma delícia. Só os seis pra provar, pra vocês verem o tanto fica bom. Gente, já acabou todo mundo. Já, todo mundo já foi embora, né? Nós também já estamos. Tudo esse pedreiro aqui, ó. Meu esposo amado. Quem quiser pode contratar. Ó, não. Ele é pau pra toda obra, gente. Pedreiro, carpinteiro, instalador, o que mais? Apanhador. Apanhador de café. Ele faz de tudo, gente. Ele e o Gabriel. Gabriel de servente. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso vídeo, né? Do nosso vlog aqui. Mostrando aqui um pouquinho do nosso sábado. Fazendo a comida, né? O pessoal batendo laje, auditório, né? Como eu já agradeci a todos, né? Que vieram da auditória aqui pra gente bater a laje, né? Terminou cedo, gente. Terminou acho que meio-dia e meio, acho que foi meio-dia que terminou. Então foi bem rápido, né? Mas vocês viram, acho que deu 21 homens que veio. Então foi bastante gente pra ajudar, né? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixa seu like, compartilha e se inscreva nesse canal. E até o próximo vídeo, se o nosso bondoso Deus nos permitir. Tchau, gente!